Dentinho, era a parede na porta aí de trás mesmo, tá ligado? Sim. Tá vindo, tá vindo. Mas Spike aqui. Tiro roxo. Nossa, me ajuda, me ajuda, menininha. Eu morri, morri. Isso, boa. A Spike tá aqui com a gente. Olha as nossas costas, Dentinho. Olha. Costa, costa. A gente tinha penetrado o mercado lá. Ah. Meio. É, isso, senhor. Eita! Esse é o Valorante. Esse é o Valorante, rapaz. Esse é o Valorante, hein? Tem um dropzinho aí? Tem.